Bom dia a todos. Desculpa os minutinhos de atraso aí, estava na presidência. Bom dia, deputado Alan Lopes, deputado Filipinho Raves, deputado Mink, deputado Fred Pacheco, todas as assessorias. Havendo o número legal sobre a proteção de Deus, declaro abertos os trabalhos conforme edital publicado. Agradeço a presença de todos aí e a gentileza da antecipação em razão do Colégio de Líderes. Mas é importante a gente não cancelar a audiência de hoje face ao volume de processos que a gente tem trabalhado semanalmente e também em respeito aí aos colegas que ao longo da semana pediram a inclusão de pauta e a gente está respeitando os pedidos de inclusão. Inclusive, eu peço licença aqui ao plenário para chamar os trabalhos à ordem, fazer uma antecipação, como a gente tem feito aí em respeito à autoria de um projeto e um pedido de inversão da pauta, para a gente votar em, logo no primeiro, na abertura dos trabalhos, o item 5 da pauta. É um projeto de decreto legislativo de autoria do deputado Alan Lopes. Item 5 da pauta, PDL número 03/2023, de autoria do deputado Alan Lopes, que susta os efeitos do decreto 46.550, de 1º de janeiro de 2019, que estabelece as diretrizes da política de comunicação social e normas para a licitação, contratação e execução do serviço de comunicação no âmbito da administração pública estadual e da outras providências. O parecer é pela constitucionalidade. Em discussão. Não. Deputado dia, Carlos Mink. Queria saudá-lo, presidente, todos os membros da comissão, assessoria aqui presente, e também essa responsabilidade, né, da gente antecipar a reunião em uma hora em vista do Colégio de Líderes. Obrigado, deputado Mink. Eu só gostaria, eu não tive tempo de estudar detidamente, eu só gostaria de saber do autor que está aqui presente, qual é o objetivo principal desse projeto. Deputado, bom dia, presidente, a todos que compõem a mesa, e assessores. Deputado Amigo, você é um filhote, um misto de Alan Lopes com Luiz Paulo. Antes de mais nada, foi bom o deputado fazer referência ao deputado Luiz Paulo, foi uma pessoa também com quem mostrei o decreto. Essa foi uma iniciativa, aliás, o primeiro ato do ex-governador Wilson Witzel, no primeiro dia de trabalho dele, tirando a autonomia, descentralizando todos os recursos das diretorias de comunicação dos órgãos e passando para a Casa Civil. Ou seja, se nós considerarmos, a título de exemplo, a SEDAI, que tem uma diretoria de comunicação, a SEDAI é como se nós disséssemos que a diretoria de comunicação não tem capacidade de elaborar uma nota para encaminhar para a imprensa. Então, o que foi feito? Tira o recurso da diretoria de comunicação, manda para a Casa Civil contrata uma empresa terceirizada para a empresa terceirizada fazer aquilo que é de competência. Excelência, tem toda a razão, já estou completamente esclarecido. Então, o objetivo é anular esse decreto, né? Revogar. Exatamente. Estou esclarecido e voto favorável. Perfeito. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, seus que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Item 1 da pauta, bom dia, deputado, meu irmão Delaroli. Bom dia. Item 1 da pauta, o recurso do autor contra o parecer da CCJ, aprovado na 15ª reunião ordinária. Trata-se do projeto de lei 511 de 23, de autoria do deputado Rosenberg Reis, que dispõe sobre a remarcação do curso de formação em concurso público no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. O parecer, que eu, inclusive fui eu o relator, era pela anexação ao PL 53 de 2023. Essa foi a decisão. Na verdade, é um PL de que trata da Lei Geral do Concurso Público, uma norma geral que está em tramitação na CCJ, portanto, em primeiro, foi proposto antes do projeto mencionado pelo autor, razão pela qual foi aqui, por unanimidade, votado o parecer pela anexação por conta de uma lei maior que está tramitando na casa, portanto, uma lei mais específica não ultrapassa uma lei maior que está sendo votada, que trata de normas gerais de direito.
Essa foi a razão e pela qual, como relator original, eu encaminho aqui para o colegiado para manutenção da decisão original de anexação ao PL 54 de 2023. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, é encerrada a discussão. Em votação, o recurso do autor do PL mencionado. Aqueles que reprovam, permaneçam como estão. Reprovado o recurso, mantendo o relatório original aprovado na CCJ pela anexação. Passemos ao bloco. Bem-vindo, deputado Flávio Serafini. Obrigado pela gentileza aí. Desculpa aí o inconveniente de antecipar em uma hora. Passamos, então, ao bloco de discussões e votação dos pareceres sobre emendas de plenário. O item 2 era um projeto que estava sobre minha relatoria, foi designado o relator Fred Pacheco. Trata-se do PL 3019 de 2020, de autoria do deputado Carlos Mink, que dispõe sobre o fornecimento de cannabis para fins medicinais em todas as unidades de saúde pública conveniadas ao Sistema Único de Saúde, SUS, no Rio de Janeiro. Para aparecer, deputado Fred Pacheco. Bom dia, presidente. Bom dia a todos. Todos e todas. Me permite só uma claro. Parte, só para explicar que eu, como sou autor de algumas emendas, o relator designado foi o deputado Fred Pacheco. Exato. Presidente, meu parecer é favorável com... Antes de dar o parecer, na verdade, eu gostaria de saudar o deputado Mink e também as emendas que foram incluídas no projeto. E gostaria de dizer que sou favorável à iniciativa, acho meritório o projeto, sobretudo quando falamos da pessoa com deficiência. Sobretudo quando falamos que as pessoas hipossuficientes, neste caso, precisam ter um cuidado especial. E é um debate, deputado Mink, difícil de se fazer. Não é fácil de se fazer esse debate. É uma pauta que nós temos todo o cuidado, o deputado Amorim teve o cuidado de observar questões que são sensíveis, sobretudo a vamos chamar assim, né, a ala conservadora, mas é um debate que nós precisamos fazer. E de maneira corajosa e de maneira transparente, como está sendo feito. E aí eu queria reforçar esta questão, que observando todos os cuidados necessários, a população, a pessoa com deficiência, sobretudo aquelas, os autistas, casos e relatos, muitos relatos de pessoas que precisam desta medicação, ou, enfim, da medicação que envolve esta substância, e desde que feita da maneira correta, são inúmeros os casos de êxito e de sucesso. Então, observando todos os cuidados, é extremamente meritório o projeto. Queria saudar, então, mais uma vez o deputado Carlos Mink e dizer que, pelo fato de entrar em absoluta equidade, também as demandas que nós fizemos, e sobretudo as emendas que foram feitas pelo deputado Rodrigo Amorim, mostra como é possível dialogar e chegar num consenso. Isso é muito bom para a casa, isso é muito bom para todos nós e para o senso de democracia. Então, o meu parecer é favorável com subemenda aglutinativa, as emendas número 1 e 42, favorável com subemenda aglutinativa, as emendas 2 e 43, favorável às emendas 22 a 24, 33, 34, 37 e 39. Favorável com subemenda às emendas 15, 38, 41, 44, 47 e 48. E contrário às emendas 3 a 14, 16 a 21, 25 a 32, 35, 36, 40 e 45. E prejudicada a emenda 46 pela aprovação da emenda 24, concluindo por substitutiva. Em discussão, eu vou discutir também de forma muito rápida. Na verdade, depois. Só para... Primeiro, parabenizar o autor, deputado Mink, e parabenizar também todo o colegiado. Todos sabem que tudo que envolve o tema da maconha, de uma eventual flexibilização da lei antidrogas, é um tema que gera muita polêmica, sobretudo no campo ideológico. Todos sabem aqui, de forma muito objetiva, o meu posicionamento ideológico, e acredito que de alguns colegas aqui, mais precisamente o deputado Alan Lopes, que somos... nesse sentido, como gostam de nos taxar, radicalmente contra qualquer tipo de flexibilização, atenuação da lei antidrogas. Mas, por outro lado, é uma demonstração de maturidade do Parlamento. Parabenizar o deputado Mink pela bandeira, pela iniciativa. E a gente sabe dos avanços. Não há ser humano de bem, não há cidadão de bem que seja contra os avanços da medicina. Exato. Então, tratar essa matéria da forma técnica,
com que Vossa Excelência tratou, sem trazer holofotes para o campo ideológico, com toda a maturidade, é o símbolo de um deputado decano, veterano, e que nos orgulha de ter, não só no plenário, mas aqui na CCJ também. Parabenizar o deputado Fred Pacheco, designado relator também, uma matéria que eu sei que Vossa Excelência tem muito carinho, sobretudo para as pessoas com deficiência, e a gente sabe que pode melhorar a vida de muita gente aprovando essa lei hoje, com toda a maturidade, um sinal claro do Parlamento Fluminense, tem convicção que vai ser aprovado no plenário com toda a segurança, e a gente deixar qualquer discussão de lado, diferente do que outros parlamentos fizeram, que levaram somente para o campo ideológico. Eu acho que é uma lei de avanço e que vai atenuar o sofrimento de muita gente. Então, parabenizar deputado Mink, deputado Fred, passar a palavra ao deputado Mink em discussão. Presidente, queria então agradecer a Vossa Excelência pelas palavras, deputado Fred Pacheco também pelas considerações, queria agradecer a assessoria da Gisele, que ajudou a preparar esse substitutivo, e dizer que vossas excelências, ambos, têm muita razão. A gente está tratando de saúde pública. O parlamento não tem autoridade para legislar sobre a política de drogas. É um assunto completamente federal. Nós não podemos legislar sobre isso. Então, podemos legislar apenas na questão da prevenção, e vários deputados fizeram projetos e até leis no sentido da prevenção. Mas sobre a lei propriamente, a gente simplesmente, cada um tem a sua posição, mas a gente não tem, aliás, isso está sendo até discutido agora no STF, mas a gente não tem ingerência sobre isso. Então, eu acho que também é uma maturidade desse parlamento separar um tema que tem entranhada essa discussão da questão da política de drogas, né, que acaba lançando um estigma sobre uma outra questão, que é da saúde pública. Então, essa separação, o que é a política de drogas, o que é a política de saúde pública, eu acho que é maturidade. Lembrando que o Rio de Janeiro aprovou a primeira lei do país sobre cannabis medicinal. Me permite só uma parte? Com certeza. A grande questão é, a confusão ela é feita por, entre aspas, por ignorância, porque são coisas diferentes. Nós não estamos e não vamos falar, e aí esse posicionamento é nosso, é do deputado Rodrigo Amorim, meu, do Alan, sobre também a questão da liberação das drogas, não ou é da maconha, não é isso que nós estamos falando. Então, isso é importante que as pessoas saibam. É que saúde são pública e coisas ponto final. Absolutamente diferentes. Nós estamos falando de um medicamento que precisa ser usado, controlado e de forma absolutamente controlada pelos órgãos que definem isto como algo que vai tornar a vida das pessoas melhor. Né? Isso exatamente. Não tem nada a ver com droga. É isso que é importante ficar perfeito. Bem claro. Então, exatamente nesse mesmo sentido, agora o deputado Fred Pacheco foi até mais incisivo, mas era exatamente nesse sentido que eu estava me referindo. Lembrando, deputado Alan, deputado Serafini, que eu estava dizendo que o Rio foi o primeiro estado que aprovou uma lei sobre cannabis medicinal, apoio à pesquisa, à utilização controlada, etc. No entanto, essa que a gente está discutindo hoje não é essa, porque essa já foi aprovada, foi pioneira. É a inclusão do SUS estadual. Porque como o SUS é tripartite, a gente não pode legislar sobre o lado municipal e sobre o lado federal do SUS. A gente só pode legislar sobre o lado estadual do SUS. E lembrar que 15 estados já aprovaram a lei da inclusão do canabidiol, do cannabis medicinal, no SUS. O primeiro deles foi São Paulo, que é dirigido por um governador parceiro do ex-presidente Bolsonaro. Conservadora, conservadora, né? E ele, ao justificar a sanção da lei em São Paulo, depois de São Paulo, 14 outros estados fizeram mais ou menos a mesma coisa do Rio, se bem que a do Rio está muito mais detalhada, amplificada, com base, inclusive, nas emendas que foram apresentadas e no substitutivo, inicialmente, do deputado Amorim, depois do deputado Fred Pacheco, com o apoio da Gisele, que é bióloga e conhecedora do assunto. Então, o governador Tarcísio, de São Paulo, ao justificar a sanção da lei, ele mencionou um sobrinho dele que foi amplamente beneficiado por esse medicamento, como exemplo de por que ele estava sancionando e também afastou, como o deputado Amorim
e o deputado Fred Pacheco a discussão da lei de drogas, restringindo a questão de prevenção e saúde pública. E o mérito disso é desintoxicar, já que a gente está falando de substâncias eventualmente drogas, desintoxicar o debate. Não permitir que uma questão de um tema contaminasse ou estigmatizasse um medicamento. E lembrando que a gente fala daqueles usos autorizados pela Anvisa, nos termos da Anvisa, e para entrar no SUS, obedecendo tudo que o SUS exige para e as pessoas beneficiárias também na regra do SUS, aquelas que são reconhecidamente hipossuficientes, portanto, são carentes, estão em programas, etc. Então, a gente usou as leis nacionais para a questão da Anvisa, a questão do SUS e a questão dos beneficiários desse programa. Então, ficou realmente restrita a questão da saúde pública e queria saudar a todos por essa maturidade. Obrigado. Em discussão? Para discutir. Para discutir, deputado Flávio Serafini. Presidente, quero parabenizar o deputado Carlos Mink pela iniciativa. Todos os deputados contribuíram com esse debate. A gente sabe que hoje o uso do canabidiol ele tem crescido muito no Brasil inteiro e tem sido um alívio para inúmeras famílias. A gente fez alguns debates aqui na Assembleia Legislativa sobre isso, teve contato com famílias, teve contato com uma série de pessoas que usam o canabidiol. E é impressionante como a gente tem descrições acompanhadas cientificamente de famílias que mudaram suas vidas, de crianças que chegavam a ter dezenas de convulsões por dia, né? Às vezes centenas, e reduziram drasticamente esse quadro através do uso do canabidiol. Então, eu acho que, ao fazer essa aprovação, a gente fortalece o Sistema Único de Saúde do Estado do Rio de Janeiro, dá mais amparo às famílias, especialmente aquelas que não têm condições de adquirir esse medicamento, porque ele é caro no setor privado, e, de alguma forma, consegue, então, avançar, né, desfazendo o estigma sobre um medicamento, né, que é importante para toda a população. Então, parabéns aí a todos os envolvidos. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Parabéns, deputado Carlos Mink. Passo ao item 3 da pauta, emendas de plenário ao PL 1800 de 2020, autoria dos deputados André Ciliano, Márcio Pacheco, Rodrigo Bacelar, Valdec Carneiro, Eleomar Coelho, Gustavo Schmidt, Renan Ferreirinha, Brazão, Subtenente Bernardo, Carlos Mink, Mônica Francisco, Dani Monteiro e Marta Rocha, que regulamenta a apresentação de blocos carnavalescos de rua e outras reuniões públicas para manifestação de pensamento no Estado do Rio de Janeiro. O relator original era o relator deputado Filipinho Raves, mas eu fui designado novo relator. Meu parecer é favorável às emendas 1, 2, 3, 4 e 5, contrário às emendas 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado o relatório. Passemos ao bloco de projetos de pareceres sobre constitucionalidade, legalidade e juridicidade. Item 4 da pauta é o PL 5065 de 21, de autoria do deputado Felipe Poubel, que altera o parágrafo 2º do artigo 2º da Lei 5.502, de 15 de julho de 2009, com a nova redação dada pela Lei 8.473, de 15 de julho de 2019. Meu parecer é pela constitucionalidade com emenda em discussão. Senhor presidente. Discutido, deputado Carlos Mink. Estamos falando do projeto 4, né? Item 4 da pauta, projeto de autoria do deputado Felipe Poubel, 5065 de 21. O PL 1112 de 19 do deputado Canela, que é anterior e versa sobre exatamente o mesmo assunto. Vossa Excelência analisar a anexação. Deputado Mink, eu de fato vi esse projeto, assim como há um PL de Vossa Excelência também, que é o PL 69 de 2019. Uhum. Mas, nesse caso, os dispositivos que estão sendo abraçados pelos três PLs, tanto do deputado Poubel, quanto de Vossa Excelência, quanto do deputado Canela, são assuntos distintos. O deputado Poubel, por exemplo,
expressamente veda, é o cerne do projeto em questão, a cobrança ao consumidor fazendo uma alteração à lei originária. O projeto do deputado Canella faz outras alterações, faz outras mudanças. Portanto, não considerei no parecer que seja prejudicado tanto o projeto do deputado Mink, do seu projeto, quanto o projeto do deputado Canella, porque mudam numa lei que já existe alguns itens distintos. Eles trocam a mesma lei, mas são aspectos distintos os objetos de troca dessa lei. Então, portanto, salvo melhor juízo, não há nenhum impedimento à tramitação do PL do deputado Canella, quanto o 6919 e o 5065 de 21. Por isso, sem adentrar no mérito, se é legítimo ou não cobrar ou não cobrar, analisando apenas o aspecto constitucional, é legítimo a apresentação de alteração de uma lei já existente por um deputado estadual. Sim. E nesse sentido que foi o parecer. Posso insistir debate com Vossa Excelência? Bom, de qualquer maneira, trata-se de alterar a lei. Então, tanto os outros dois projetos que Vossa Excelência mencionou, o meu próprio e o do deputado Canella, alteravam pontos dessa lei. Esse daí está alterando o cerne da lei, mas está dentro do projeto. Então, na verdade, qual é o título dos outros projetos? Altera a lei número tal. Altera a lei número tal. Então, poderiam ser objeto de emendas a esses projetos, essa alteração. E, deputado Amorim. Desculpa, estava falando com a assessoria, deputado Canella. Deputado Amorim, eu, inclusive, conversei com Vossa Excelência no plenário algum tempo atrás, e não é esse o mérito do que eu estou levantando agora, mas sobre o mérito desse projeto, sobre a constitucionalidade. Porque, veja, havia uma lei anterior, visivelmente inconstitucional, que proibia a cobrança das sacolas. Muito bem. A nossa lei, que é essa em vigor, aliás, é um sucesso absoluto, a lei, um raro consenso entre ambientalistas, né, associação de supermercados, mídia, técnicos. Essa lei retirou do meio ambiente, deputado Amorim, 11 bilhões de sacolas plásticas em 2 anos, em 4 anos de vigência. O maior sucesso ambiental. Então, na verdade, eu discuto até a própria constitucionalidade de uma lei que obriga uma empresa a fornecer itens gratuitamente. Em todos os países, as pessoas mais avançadas, as pessoas levam as suas sacolas, suas bolsas para o mercado, para não entupir o meio ambiente, os rios, de bilhões. A gente não está falando de milhões, a gente está falando de bilhões de sacolas. Eu pergunto qual é a constitucionalidade de obrigar, por exemplo, uma empresa qualquer a fornecer qualquer item gratuitamente. Então, você está obrigando a iniciativa privada. E depois, o que, que os supermercados reclamavam com razão? Eles reclamavam do seguinte, doutor Fernando Amorim, também assessor e constitucionalista, eles reclamavam do seguinte: os rios entupidos de plástico, a imprensa filmava aquilo tudo e dizia que os supermercados eram os vilões da poluição. Na verdade, eles eram obrigados por uma lei completamente inconstitucional, que foi revogada, a fornecer gratuitamente produtos de má qualidade, originados do petróleo, que entupiam rios e canais, asfixiavam tartarugas, golfinhos, pássaros, etc., entupiam os aterros, entupiam tudo de plástico. Então, você, quer dizer, obrigar outra vez a que eles forneçam bilhões de sacolas gratuitas, além de ser algo obrigado. Já estou concluindo, então, que eu me expandi aqui. Então, além de ser algo completamente um retrocesso ambiental, né, o Rio está sendo saudado por todos porque tirou 11 bilhões de sacolas plásticas do meio ambiente. Você querer voltar à poluição e voltar a obrigar as com atenção, essa lei em vigor, que está sendo agora atacada por essa, ela
limita a cobrança ao valor declarado de compra das sacolas, portanto, 5 centavos, 6 centavos, 7 centavos, ou seja, não há lucro em cima disso. Apenas não há aquela sensação que é gratuito e inesgotável entupir o meio ambiente de bilhões. Então, eu pergunto qual é a constitucionalidade, Vossa Excelência, que é um defensor da iniciativa privada, qual é a constitucionalidade de obrigar qualquer setor a fornecer gratuitamente algo que polui o meio ambiente. Então, a constitucionalidade é altamente discutível, porque daqui a pouco qualquer um vai fazer uma lei obrigando qualquer setor empresarial a fornecer gratuitamente algo que não ajuda, que prejudica o meio ambiente. Então, eu já acho que a constitucionalidade é altamente duvidosa. E depois, anularia uma lei que é um raro sucesso e de coincidência dos ambientalistas, do setor empresarial, dos técnicos e da mídia. Sucesso total. Então, anular algo de sucesso, obrigar as empresas a voltarem a serem as poluidoras e fornecer gratuitamente algo que não tem o menor sentido. Né? Até porque o objetivo não é que cobre ou não, é mudar o comportamento das pessoas. Você vai para a praia, você leva uma bolsa. Você vai para a academia, você leva uma bolsa. Por que você não vai para o mercado e não leva uma bolsa também para trazer os seus produtos? Então, a questão não é cobrar ou não cobrar, é mudar o comportamento. Então, eu acho, primeiro, que realmente deveria anexar. Se não anexar, eu acho que deveria ser declarada inconstitucional. Porque como é que você pode, uma lei, obrigar um setor privado a fornecer gratuitamente algo que polui e manchar o nome dele? Quer dizer, ele vai fornecer gratuito, e não é gratuito, a gente sabe que não é gratuito, porque isso acaba sendo repartido pelos outros 30 mil produtos que têm preços livres. Não existe almoço gratuito. Então, isso, na verdade, é repassado aos outros preços. Então, aparentemente, você está fazendo justiça social, mas está poluindo. Então, eu peço a Vossa Excelência um dos dois caminhos. Ou realmente anexação, ou declarar inconstitucionalidade. Como é que pode ser constitucional obrigar um setor privado a oferecer gratuitamente milhões de produtos que poluem o meio ambiente e vão manchar a própria imagem da empresa? Vou pedir uma parte antes de Vossa Excelência terminar, porque eu já fiz a discussão para não discutir novamente e a gente quebrar aqui o paradigma da CCJ. Primeiro, reconhecer aqui e parabenizar Vossa Excelência que a CCJ opera milagres, inclusive de fazer Vossa Excelência citar Friedman, que não existe almoço grátis. Muito me alegra de ouvir essa citação. Agora, mais uma vez, quem sou eu, e eu acho que, em que pese todo o mandato e a vida pública de todos os colegas aqui hoje, mas considero que ninguém tem autoridade para discutir com Vossa Excelência na seara ambiental. Vossa Excelência, de fato, é um mestre aqui da Assembleia sobre a temática. Me parece, numa análise muito, muito objetiva aqui de ambos os projetos, tanto o do deputado Canella, cuja assessoria me trouxe o projeto integral aqui às mãos, quanto o projeto que a gente está discutindo agora, deputado Paul Bell, eles não adentram na seara da sacola biodegradável ou não, que foi um avanço de iniciativa legislativa de Vossa Excelência, que acabou com essa praga no Rio de Janeiro dessas sacolas originárias do petróleo, que tanto mal fazem e faziam para o meio ambiente. A única questão aqui, de fato, e aí, mais uma vez, não adentrando no mérito, é a questão da cobrança ou não. Entendo que há todo um aspecto envolvido aí na mudança de cultura, mas alguns grandes magazines já adotam essa prática de entregar. Claro que a gente não tem a possibilidade de fazer o empresário dar nada gratuitamente, mas o que me filia a esse parecer pela constitucionalidade é a capacidade nossa de legislar no direito do consumidor, porque é uma obrigação do estabelecimento dar meios daquele indivíduo poder levar o seu produto. Esse é um aspecto que eu me pego pela constitucionalidade. Rapidíssima parte. Dentro do direito do consumidor, deputado Mink. Rapidíssima parte. Veja, a lei em vigor desde 19, que é esse sucesso que tirou 11 bilhões de sacolas do meio ambiente, ela não obriga a cobrar. Ela apenas não obriga a fornecer gratuitamente quantas forem desejadas, que é a origem.
Porque há duas coisas diferentes. Uma, Vossa Excelência tem razão quando diz que a lei aboliu as sacolas integralmente feitas a partir do petróleo. Mas o maior sucesso da lei não foi esse. O maior sucesso da lei foi vedar a distribuição obrigatoriamente gratuita de quantos fossem demandados, porque é isso que entupia. Outra coisa, os supermercados fornecem as sacolas a 5 centavos ou 6 centavos, o preço de custo declarado em nota fiscal, como é a lei de São Paulo, isso aí foi pedido pelo Ministério Público, evitar abuso em relação a isso, e desta maneira estimula as pessoas, que mesmo sendo um valor muito pequeno, ninguém gosta de pagar. Então a pessoa vai lembrar de trazer de casa uma bolsa. Se você obriga, porque a Vossa Excelência falou que alguns supermercados fornecem gratuitamente. É verdade, a lei não obriga a cobrar. A lei veda a obrigação de fornecer gratuitamente quantas forem pedidas. Isso é que é a origem dessa poluição. E essa lei é idêntica de São Paulo, que foi atacada na justiça e foi mantida. Foi mantida com essa ressalva. Então, Vossa Excelência tem razão quando fala que as empresas têm que fornecer. Então, todos os supermercados têm, não só as sacolas de 5, 6, 7 ou 8 centavos, como aquelas outras que duram, que são mais caras, que custam 3, 4, 5, mas que você pode usar dezenas e dezenas de vezes. São as reutilizáveis. Então, na verdade, o que eu vejo é que este projeto tem como consequência cancelar esse ganho que foi retirar 11 bilhões de sacolas do meio ambiente, que é unanimidade entre ecologistas, empresários, técnicos e mídia. Então, realmente é disso que se trata, é cancelar o avanço que o Rio teve nesse assunto. Lembrando que a lei não proíbe cobrar, apenas não obriga a fornecer gratuitamente. A volta proposta pelo deputado acaba sendo o seguinte, não, volta a ter que fornecer gratuitamente quantas forem pedidas, entupir rios, canais, oceanos de sacolas. Eu vou encaminhar, se Vossa Excelência permitir, uma sugestão. Por que Vossa Excelência não pede vista para analisar? Eu vou encaminhar uma sugestão, que é o seguinte, deputado Mink. De fato, eu entendo de coração aberto todas as razões aduzidas por Vossa Excelência, até porque foi quem conquistou esse feito para o Rio de Janeiro em matéria ambiental. Não, de verdade, não entrando no aspecto meritório, no mérito em si da questão, mas me parece que o destino de ambos os projetos, tanto do deputado Canella quanto do deputado Poubel, do deputado Canella, inclusive, é mais abrangente, porque ele faz outras alterações. O caminho natural será ir a plenário. Ainda que o voto seja pela inconstitucionalidade, haverá um voto divergente, o que levará, conforme o regimento, o projeto a plenário. A minha sugestão é, Vossa Excelência, apresentar o voto divergente, a gente conseguindo os votos contrários e favoráveis, o projeto está em primeira discussão, ele vai a plenário. Nesse momento, teremos a oportunidade de botar muitas emendas no projeto, voltar à discussão da CCJ, dialogar com os autores, não só com o deputado Poubel, mas com o deputado Canella e com a própria presidência, e, Vossa Excelência, adentrar nas questões de mérito de fato, mas a gente superar a questão de constitucionalidade, que é o que a gente tem feito. Então, a minha sugestão é essa, já está claro para todos, que o deputado Mink tem um voto absolutamente legítimo pela inconstitucionalidade. Então, se o colegiado permitir... Eu poderia, por uma sessão, para elaborar melhor o meu voto, pedir vista por uma sessão apenas, ou já está na discussão? Eu não poderia. Está na discussão. Bom, mas a gente tem feito aqui, que durante a discussão, antes de adentrar, deputado Mink, a gente tem feito aqui um esforço de que, mesmo o projeto na discussão, a gente defere vista, só não defere vista quando ele já está em votação. Então, como o projeto está na discussão, Vossa Excelência pedindo vistas, terá vistas, obviamente, é direito seu. Eu vou pedir para elaborar o voto divergente. Perfeito. Dos termos que Vossa Excelência propôs. Perfeito, perfeito. Então, o projeto com vista para o deputado Carlos Mink. Deputado Serafini, quer fazer uso da palavra ainda ou deixa para a próxima? Presidente, não, rapidamente, que eu não sei se eu vou... Deputado Luiz Paulo, bem-vindo. Acompanhar a discussão. Tome seu assento original, por favor. Quando esse projeto voltar. Mas é primeiro elogiar o projeto do deputado Carlos Mink. Eu estava aqui quando a gente aprovou essa legislação. Conversei muito com o deputado Carlos Mink sobre isso, porque, evidentemente, tem uma questão de um choque cultural. Dá a sensação de que a gente está pagando por algo que a gente antes não pagava, embora se trate, na verdade, de uma externalização de custo. Evidentemente, se o supermercado fornece gratuitamente,
o preço está embutido nos outros produtos que a gente está comprando. Então, a gente não está pagando a mais, a gente está pagando em separado o custo da sacola. É uma externalização desse custo que deixa de estar embutido nos outros produtos. Então, quando você analisa de forma mais racional, você vê que, do ponto de vista econômico, o consumidor não sai prejudicado, pelo contrário, porque ele passa a escolher se vai querer ter essa despesa ou não. E quando isso está embutido no valor do produto, ele não tem essa escolha. Ele compra o produto, está embutido no produto o valor dessa sacola. Inclusive, essa mudança na lei, ela teve um papel importante para ajudar a nos disciplinar para não usarmos nem a sacola que atualmente é vendida no mercado, a usar a sacola retornável. Você leva, vai, volta, que boa parte dos países do mundo hoje não tem nem distribuição, nem venda, nada de nenhum tipo de sacola como esse que a gente ainda tem no Brasil hoje, mesmo sendo de um material menos poluente do que o que era anteriormente distribuído, ainda é, obviamente, poluente. E em vários países do mundo sequer há essa alternativa. Se você não leva uma sacola retornável, ou você pega uma caixinha que tenha disponível, ou você vai ter que levar seus produtos na mão, né? Ou comprar uma sacola retornável, porque sequer há a venda de sacolas desse tipo que não são retornáveis, né? Sacolas que são, embora biodegradáveis, são sacolas descartáveis. Tem um padrão de qualidade. Então, é um projeto que foi muito importante e eu acho que é uma mudança que deve permanecer. Mas o ponto que eu queria discutir é se faz sentido a gente, por lei, proibir a venda de um produto, porque esse é o objeto do projeto, ele proíbe a venda da sacola, que é uma sacola que não tem nenhum... tem menos efeitos nocivos do que a alternativa anteriormente colocada. Porque se o efeito prático disso for, olha, agora não vai ter mais nenhuma sacola, eu acho positivo. A gente vai estar avançando para que vários países adotam. Por exemplo, a Europa praticamente inteira não tem nenhum tipo de sacola descartável nos supermercados. Na Argentina, um país com condições econômicas aqui semelhantes, não tem fornecimento de sacola descartável, nem para venda, nem distribuição gratuita nos supermercados. Isso é uma característica do Brasil que a gente precisa superar. Mas eu tenho dúvida se nos termos atuais, esse projeto, inclusive, se ele é constitucional, por ele vedar uma comercialização de algo que ele não sustenta o malefício que esse produto tem, né, na sua comercialização. Então, a incondicionalidade é essa, que eu acho que ele pode, se ele não sustentar do ponto de vista ambiental, de que essa venda tem uma consequência ambiental negativa, do ponto de vista do consumidor, não consigo ver sentido no projeto que sustente uma constitucionalidade dele. Mas, como o deputado Mink pediu vista, a gente vai ter a oportunidade de debater isso em outra ocasião, mas queria só antecipar esse posicionamento, o que representaria, né, uma vedação desse tipo, sem uma sustentação nem com base na saúde pública, nem com base no meio ambiente, nem com base, claramente, no direito do consumidor. Presidente. Deputado Luiz Paulo, bem-vindo. Eu queria discutir isso. O projeto está com vista para o deputado Mink. Mas eu queria um alerta. Pois não. Primeiro pedir desculpas, porque eu estava... Fazendo pela ordem, Vossa Excelência. Eu estava dando uma palestra sobre mobilidade urbana na Semana de Engenharia na Ilha do Fundão. Voltando às minhas origens. É que eu ouvi o deputado Serafim discutir, o deputado Carlos Mink pediu vista... Talvez porque eu não seja muito frequente aqui na Assembleia Legislativa, a minha memória não me deixa falhar. Nós temos um projeto de lei da deputada Lucinha sobre esse tema, nós temos um projeto de lei do deputado Márcio Canella sobre esse tema. Vossa Excelência, inclusive, orientou que ambos conversassem para terem projeto em comum, e agora tem outro terceiro projeto sobre o mesmo tema. Então, eu estou pedindo a questão de ordem, que eu quero observar primeiro se não é pela anexação, ou em um terceiro que tem que se fundir, porque o tema de todos é exatamente as sacolas. E, aliás, o deputado Carlos Mink há de lembrar que chegou até a plenário na legislatura retrasada, não foi nem na passada. Então, era só isso. Deputado Luiz Paulo, deputado Mink, no início da discussão, fez menção a uma potencial prejudicabilidade
ou anexação por conta dos projetos pré-existentes. E aí, peguei até, inclusive, o projeto do deputado Canella, que é um projeto bem mais amplo, que, num determinado momento, mais precisamente no artigo 4º, ele faz menção da questão da cobrança das sacolas. Quando ele veio à pauta, o senhor orientou que o da Lucinho dele conversasse para se tornar um só. Inclusive, isso foi feito. Isso tem uns 2 meses, aproximadamente. O da deputada Lucinha era muito mais parecido nas mudanças do deputado Canella. O deputado Pobel é exclusivo, pontual, sobre o Sérgio. Agora, independente disso, acho que independente do... Há 3 projetos na casa que versam sobre um mais abrangente, outro menos abrangente, mas que versam sobre essa questão da cobrança ou não. Independente da forma ser pelo PL do deputado Pobel, ou deputada Lucinha, ou deputado Canella, o fato é que essa discussão vai acabar acontecendo novamente por uma via ou por outra. Então, é adequado que essa discussão aconteça agora, sobretudo no prisma da constitucionalidade, por isso que o deputado Mink pede vista para elaborar um voto mais robusto sobre a inconstitucionalidade, talvez até trazendo novos elementos aí que foram levantados pelo deputado Serafini. E a gente discute aqui na CCJ, de repente, botando os 3 no mesmo momento, discutindo pela anexação, pela fusão dos 3 projetos, enfim. Mas é um tema importante a ser debatido, separando a questão constitucionalidade e a questão do mérito, como eu disse anteriormente, que o deputado Mink deu uma aula de meio ambiente aqui antes da chegada de Vossa Excelência. Isso será incorporado às discussões, sem dúvida alguma. De qualquer forma, projeto com vista para o deputado Mink para elaborar o voto pela divergência. O deputado Mink é tão poderoso, conseguiu parar o Comperte para não fazer plástico lá, né, Mink? Então, projeto com vista para o deputado Mink. Passemos ao item 6 da pauta, são os projetos de relatoria do deputado doutor Serginho. 6 da pauta, deputado Luiz Paulo. É o PL 5746 de 22, de autoria da deputada Marta Rocha, que dispõe sobre a veiculação permanente de campanhas contra a violência sexual nos monitores de vagões do metrô e trem no estado do Rio de Janeiro. O parecer do deputado doutor Serginho é pela constitucionalidade em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam permaneçam como estão, aprovado. 7 da pauta, o PL 746 de 23, de autoria da deputada Célia Jordão, que autoriza o Poder Executivo a implantar o programa Cartão Material Escolar na Rede Pública Estadual de Ensino Médio e dá outras providências. O parecer do relatório original do Dr. Serginho é pela constitucionalidade. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Projeto 8 da pauta, o 748 de 23, de autoria da deputada Célia Jordão, que autoriza o Poder Executivo a implantar na Rede Pública Estadual de Ensino Médio o programa Cartão Uniforme e dá outras providências. O parecer do relator, deputado doutor Serginho, é pela constitucionalidade. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Projetos de relatoria do deputado Filipinho Raves. Item 9 da pauta, o PL 5796 de 22, de autoria, deputado Rodrigo Amorim, que autoriza o Poder Executivo a criar o Instituto Médico Veterinário Legal, IMVL, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Para aparecer, deputado Filipinho Raves. Presidente, primeiramente, bom dia. Desejar um bom dia a todos. Meu parecer é pela constitucionalidade. Em discussão. Eu queria discutir isso. Para discutir, deputado Luiz Paulo. Aproveitando que o projeto de autoria de Vossa Excelência, um projeto autorizativo. Eu estou aqui me perguntando, será que o Poder Executivo precisa mandar mensagem para o Parlamento Fluminense para criar um instituto para fazer exatamente autópsias, etc., de todos os tipos de animais, IMVL, como proposto, será que precisa? Porque, se precisa, o projeto está corretíssimo. Se não precisa, não seria um projeto autorizativo, seria uma indicação simples. Como este é um tema recorrente no plenário,
E a maioria desses projetos, quando entra, acaba entrando pela... não entrando pela CCJ, por outra comissão, a gente está sempre não guardando coerência nos nossos votos. Então, eu só estou levantando a tese. No meu entendimento, o Poder Executivo pode criar por vontade própria, desde que esteja na lei orçamentária. Não precisa de autorização, não precisa mandar a mensagem para cá, porque autorização é mandar a mensagem. Mas a CCJ é soberana, estou só levantando o tema. Me permite a parte, deputado Luiz Paulo? Não. Na realidade, o projeto é um projeto similar ao que acontece em São Paulo. Acho que a questão de adentrar no tema, aqueles que, de alguma forma, fazem nos seus mandatos a questão da proteção dos animais, o modelo mais exitoso no Brasil é o de São Paulo, que é tal qual o IML tradicional. Ele é um braço lá em São Paulo da Polícia Civil, assim como o IML também é um braço da Polícia Civil, da Polícia Científica no Rio de Janeiro. A minha convicção da necessidade de uma lei mensagem do Poder Executivo para isso é porque há uma alteração na estrutura da Polícia Civil e há a criação de cargos, a alteração de departamentos, a alteração, ainda que esteja orçamentado, mas despesa. Então, nesse sentido, a minha compreensão, salvo melhor juízo, é a necessidade de mensagem do Poder Executivo e por isso que foi proposto o projeto autorizativo e não uma indicação, porque poderia fazer o mesmo sentido, sob o ponto de vista de filiar-me à pauta. Mas há, de fato, a necessidade, mais uma vez dizendo, salvo melhor juízo, de uma lei, de uma mensagem do Poder Executivo para alterar substancialmente a estrutura da Polícia Civil, quiçá até uma mudança através de mensagem na própria lei orgânica da Polícia Civil. Presidente, eu considero o projeto de grande mérito, porque hoje, com a proliferação dos pets, principalmente dos cães, evidentemente, um cão morre numa família de pequeno poder aquisitivo. No primeiro momento, pode-se desconfiar que ele morreu de hidrofobia, dependendo dos sintomas. Isso, se tem contágio, etc., pode ter contagiado também o ser humano. Quem decide se o cão morreu de quê? Para todo mundo ser vacinado? É você fazer uma autópsia. Né? E onde é que faz a autópsia por conta do Estado? Em lugar nenhum. Né? Você tem autópsias privadas. Então, o mérito do projeto é inigualável. A abordagem que o senhor faz sobre a questão de geração de despesa é inequívoca. Qualquer prédio novo que vá funcionar, qualquer sistema, já a LRF manda prever os 3 anos seguintes o impacto orçamentário. Possivelmente vai ter que aumentar o número de legistas, também é inegável, né? Que muitas vezes falta no IML tradicional. Né? Então, dentro dessa ótica, esse viés é palatável, esse viés que o senhor defendeu. E Vossa Excelência faz a menção aqui à questão dos animais domésticos, né? Que de fato é um problema não só de saúde pública, por conta de eventual contaminação, mas do drama de algumas famílias. Eu tive relato na semana passada, até trago aqui a todos, de um cidadão do Rio de Janeiro que foi num dos programas estaduais, esse RJ Pet, né? E, na verdade, levou o animal são para castração e o animal foi devolvido sem vida. E ele, no programa. Então, isso gerou uma comoção muito grande e aí necessário fazer a autópsia do animal para saber que diabo aconteceu, um animal chega com vida e é devolvido morto. Só que tem um outro aspecto também no campo. Imaginemos aqui o deputado Chico Machado com seus bois na fazenda. E aí os bois amanhecem mortos.
ele não sabe se foi o chupa-cabra, se foi o vizinho fazendeiro do lado que o atacou. Mas aí a Secretaria de Agricultura tem um viés de acudir. Pode ser. O Chico e o seu rebanho estão sempre protegidos. Mas tem a questão no campo também que é fundamental. De certa forma, agradeço as ponderações de Vossa Excelência. Projeto em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam a permanência como estão, aprovado. 10 da pauta. Eu queria, presidente, só fazer uma declaração de voto aqui, dizer que isso aí realmente é muito importante. É muito importante, porque usa a ciência para estipular as causas, né? A gente teve há dias atrás uma coisa que até me afetou pessoalmente, vocês viram na televisão, que foi o assassinato do cisne negro lá, do Parque vizinho, né? Eu, na pandemia, o alimentava todos os dias com alfacezinha. E, nesse caso, até foi filmado. Mas poderia não ter sido. Né? Então, essa discussão, como é que foi, isso daí, Vossa Excelência deu o exemplo dos boizinhos do nosso colega. Mas não, isso pode ser não, o rebanho. Isso tem causa, por exemplo, tem causa de envenenamento de gatos, de cães, etc., que não é. Então eu acho que isso é meritório, porque também não só usa a ciência, mas estipula o fim da impunidade, nesse caso, e também mais mecanismos de prevenção no caso de crimes contra animais. Então, eu parabenizo o projeto. Obrigado, deputado Mink. Item 10 da pauta é o PL 494 de 23, de autoria do deputado Luiz Cláudio Ribeiro, que altera a Lei 5.547, de 24 de setembro de 2009, que determina que os serviços telefônicos de atendimento ao cliente de prefixo 0300 ficam obrigados a informar o tempo estimado de espera no estado do Rio de Janeiro para parecer, deputado Filipinho Raves. Meu parecer pela juridicidade, presidente. Em discussão. Eu vou acompanhar o relator, porque muitas vezes eu uso esse sistema. E haja paciência. É irritante. Você não tem a menor perspectiva de saber se em meia hora, em 45 minutos, você vai ser atendido. Verdade. Perfeito. Uma grande iniciativa, deputado Luiz Cláudio. Verdade. E no 0300 ainda paga. Né? Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, passo ao bloco de projeto de relatoria, deputado Fred Pacheco, 11 da pauta, o PL 599 de 23. De autoria da deputada Élica Takimoto, que institui a campanha permanente Fé que Acolhe em todas as instituições das redes públicas e privadas de saúde do Estado do Rio de Janeiro. Para aparecer, deputado Fred Pacheco. Questão de ordem, senhor presidente. Deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, pelo que eu ouvi ontem no plenário, o deputado Fred Pacheco não pode relatar a matéria, porque a fé muitas vezes divide, não acolhe. Né? Suspeição do deputado. Suspeição, deputado Fred Pacheco. Meu parecer, sem suspeição, é pela constitucionalidade. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. 12 da pauta, PL 721 de 23, de autoria do deputado Sérgio Fernandes, que declara o município de Petrópolis como a capital do ciclismo de montanha. Para aparecer, deputado Fred Pacheco. Aparecer pela constitucionalidade. Esse projeto chama-se de Irajá a Petrópolis. De bicicleta. De bicicleta. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, seus que aprovam a pergunta como estão, aprovado. 13 da pauta, o PL 739 de 23. De autoria do deputado Júlio Rocha, que altera a Lei 7.821, de 20 de dezembro de 2017, que autoriza o Poder Executivo a assegurar às pessoas com deficiência a carteira de identidade diferenciada e um crachá de identificação que reúnam informações sobre a saúde do portador. Para aparecer, deputado Fred Pacheco, 13. Foi retirado de pauta. Retirado de pauta, perfeito. O projeto foi retirado de pauta. Agora o bloco de projetos de relatoria, deputado Guilherme Delaroli, 14 da pauta, o PL 3127 de 2020, de autoria do deputado Daniel Riblelon,
que dispõe sobre o programa para a prevenção de doenças infectocontagiosas caracterizadas como epidemias ou pandemias entre os profissionais de segurança pública e da administração penitenciária do Estado do Rio de Janeiro. Para aparecer, deputado Guilherme Delaroli. Senhor presidente, pela juridicidade. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permanecem como estão. Aprovado, 15 da pauta, PL 1214 de 23, de autoria dos deputados Índia Armelau e Felipe Poubel, que dispõe sobre a criação da campanha Pé na Faixa, Pedestre Seguro, para a conscientização dos pedestres e motoristas e da outras providências. Para aparecer, deputado Guilherme Delaroli. Senhor presidente, se eu vou alterar meu parecer, eu vou dar constitucionalidade com emenda suprimindo o artigo 4º. Perfeito. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Bloco de projeto de relatoria, deputada Verônica Lima, 16 da pauta, é o 1295 de 23, de autoria do deputado Rosenberg Reis, que dispõe sobre a inclusão da disciplina robótica como conteúdo transversal no currículo escolar das instituições de ensino da rede pública do Estado do Rio de Janeiro. O parecer da deputada Verônica pela constitucionalidade em discussão para discutir. Deputado Flávio Serafini. Senhor presidente, hoje esse é um debate importante que tem acontecido em muitas escolas, né? Inclusive, nesse final de semana vai acontecer a Olimpíada Brasileira de Robótica, aqui na sua etapa estadual. Então, é um tema que muitas escolas têm abraçado e hoje uma parte, né, do que a gente até pouco tempo atrás considerava conteúdos de informática, etc., hoje já avançaram para um domínio da tecnologia um pouco mais amplo, que se expressa no domínio de alguns conteúdos da robótica. Mas eu acho que o projeto, ele acaba que ele cria uma contradição, né, na sua redação, que eu acho até que é um erro material. Ele fala, obriga a criar a disciplina como conteúdo transversal. Ou é conteúdo transversal ou cria disciplina, né? Criar disciplina obrigatória de robótica, a gente teria que fazer uma discussão mais aprofundada, porque é mais um componente curricular que impacta na carga horária, que impacta nas despesas. É diferente de incluir como conteúdo transversal. Então, a relatora não está aqui, eu ia sugerir que mudasse para condicionalidade com emendas para poder tirar a obrigatória de ser mais um componente curricular e colocar como conteúdo transversal. Se tiver acordo, eu posso dar um voto divergente nesse sentido. Do relator. E a gente, né, se não, também a gente pode deixar para discutir em outra oportunidade. Mas, inclusive, acho que o projeto ele tem, me parece ser um erro material, porque ele fala criar um componente curricular obrigatório, transversal. Aliás, né, deputado Luiz Paulo, essa é uma discussão que o CCJ volta e meia traz à baila, né? Que não é possível um projeto de lei que não passou com discussão no conselho, etc., etc., você obrigar alguma disciplina no currículo. Porque qualquer obrigação de qualquer disciplina no currículo vai gerar custos. E aí o vício iniciativa se caracteriza, né? Quando você bota uma disciplina transversal, que foi a saída que o parlamento usou, quando a disciplina é transversal, uma escola pode adotar, outra não, enfim. Necessariamente não está gerando custos. Então, a ponderação do deputado Flávio Serafini é absolutamente correta, né? E que seja somente transversal. Vê que o autor ele foi sagaz ao fazer a ementa com o famoso dispõe. Dispõe, você não está criando a impropriedade, mas lá dentro ele cria... Não, deputado Luiz, eu na verdade, que falei aqui sem ler o documento, na verdade, o projeto é autorizativo, é poderá incluir. Então, só me corrigir, tira um pouco do peso do Já retiro do toda a discussão. Poderá incluir, é meramente autorizativo. Então, perfeito. Vamos em frente. Então, presidente, fica a questão que ele continua um pouco contraditório quando ele fala incluir a disciplina como conteúdo transversal. Porque se é transversal, verdade, não, fala não é através de um componente curricular único, né, é através de uma discussão. A gente pode fazer a supressão em plenário. Mas se tiver acordo com o relator, pode. O relator decide. A relatora não está aqui, então eu retiro. O relator é a deputada
Verônica. Não, mas Vossa Excelência pode apresentar o voto, a gente vota o voto de Vossa Excelência, Vossa Excelência não, é designado relator como vencido. É autorizativo, né? Não é a obrigatoriedade de incluir um componente. Não quer proceder hoje, dessa forma? Hoje, na verdade, não. Porque eu acho que poderia ser. A impressão que eu tive na primeira leitura é de que ele era obrigatório. A gente conserta em plenário. A gente conserta em plenário porque, na verdade, hoje várias escolas, inclusive, já estão desenvolvendo. Só não ser um componente obrigatório. Vossa Excelência, mesmo que falei em relação ao deputado Mink, Vossa Excelência tem um mandato aí vocacionado para a questão da educação e traz o tema com muita propriedade. E nós hoje temos aqui na mesa o nosso ministro da Educação também. Né? Pois é. Deputado Alan Lopes. Já que tem uma presença tão nobre com o presidente da Comissão de Educação e com Vossa Excelência aqui, se Vossa Excelência aceitar dessa forma, Vossa Excelência apresenta o voto, Vossa Excelência é designado o relator do vencido e faz o texto com a propriedade necessária. Acho que é porque mais... como não é obrigatório, eu acho que isso tira o principal elemento negativo que tinha no projeto, que era obrigar a incluir o componente curricular. Mas eu digo essa questão da transversalidade. Aí essa questão, se é transversal ou se é um componente curricular, eu acho que cabe ao autor dizer o que ele prefere e a gente corrigir na tramitação. Agradeço, então, tá, presidente. Fechado. Então, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permissão como estão, aprovado. Bloco de projetos de relatoria do deputado Vinícius Cozzolino, PL 1095 de 23, de autoria do deputado Júlio Rocha, que dispõe sobre a reserva de vagas de empregos para pessoas encontradas em condição análoga à escravidão e refugiados nas empresas prestadoras de serviços ao Estado do Rio de Janeiro e dá outras providências. O parecer original do deputado Vinícius Cozzolino é pela constitucionalidade. Eu vou apresentar um voto divergente pela inconstitucionalidade. Então, em discussão. Presidente, só para saber o fundamento da inconstitucionalidade. Artigo 170. É a questão Constituição. Da Constituição Federal, que dispõe sobre a organização do trabalho de competência federal, não estadual. Nós já tivemos um voto parecido aqui na CCJ em um projeto similar. Pode até ser meritório, embora eu discorde em alguns momentos, inclusive no mérito, mas nós adentraríamos aqui a questão federal, não. Inclusive se tratarmos da condição análoga à escravidão, lei federal, além da organização do trabalho, questão de refugiados também, lei federal. Presidente. São três aspectos de inconstitucionalidade e de competência. Eu queria pedir vista, que eu vou tentar salvar o projeto, que eu acho ele muito, muito interessante. Perfeito. Projeto com vista para o deputado Luiz Paulo. Presidente, agora uma questão de ordem que me ocorreu aqui. Eu me lembro que eu apresentei outro projeto, mas era um que criava mecanismos de punição para as empresas que contratassem. Depois se viu que tinha um projeto similar do deputado Rosenberg. E depois se viu que tinha, não sei se Vossa Excelência se lembra, uma lei antiga, se não me engano, do deputado Molon sobre esse assunto. Aí eu acho que eu pedi vistas, devolvi, e aí a ideia é que o projeto meu, que foi juntado com o do deputado Rosenberg, passou a ser um projeto que alterava a lei antiga do Molon sobre o tema de trabalho análogo. Mas era uma questão fiscal. Não, eu sei. Não era organização do trabalho. Não, eu sei, mas eu estou só querendo saber se isso voltou aqui a CCJ, me veio aqui a dúvida. Já foi aprovado aqui e está para ir a plenário. Ah, a gente chegou a um consenso sobre a redação, então, os gabinetes, isso. E agora vai a plenário para a segunda discussão. Era isso que eu queria saber. Obrigado. Então, projeto com vistas para o gabinete do deputado Luiz Paulo. 18 da pauta é o PL 1325 de 23, de autoria da deputada Marta Rocha, que cria o programa de alfabetização na empresa PAI, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, e dá outras providências. O parecer da deputada Verônica pela... O parecer do deputado Vinícius Cozzolino é pela constitucionalidade. Em discussão, não havendo quem queira discutir, só um minuto. O gabinete do deputado Vinícius Cozzolino trouxe aqui o voto retificado, que é pela constitucionalidade com emenda, fazendo uma alteração no artigo 4º. Eu vou ler a emenda aqui rapidamente para que não gere dúvidas. A emenda proposta pelo parecer do deputado Cozzolino, altere-se o artigo 1º do projeto 1325 de 23 para que passe a constar a seguinte redação.
Artigo 4º. As empresas que optarem pela adesão ao programa de alfabetização na empresa PAI deverão firmar contratos ou convênios com instituições de ensino públicas ou privadas devidamente credenciadas na forma da Lei Estadual 4.528, de 28 de março de 2005, as quais se responsabilizarão por ministrar as respectivas aulas de alfabetização. Essa é a emenda do parecer pela constitucionalidade com emenda. Em discussão novamente, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, o parecer retificado pela constitucionalidade com emendas, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Questão de ordem, presidente. Deputado Flávio Serafini. Presidente, gostaria de solicitar a retirada do projeto de lei 6091-2022. Qual é o item da pauta, deputado? 39, é de minha autoria. Esse projeto trata da possibilidade de mudança no regime de trabalho dos professores DOC 2. Mas esse conteúdo eu já consegui incluir em outra lei através de uma emenda. Então, estou pedindo, inclusive, o arquivamento desse projeto. Hoje eu gostaria de retirar aqui a retirada de pauta e já solicitei à mesa diretora o arquivamento, porque esse conteúdo já consta de outra legislação aprovada. Perfeito. Retirada de pauta a pedido do autor. Obrigado. O item 48 também foi pedido pelo autor para retirada de pauta do 48. Então, deferido também a retirada de pauta do 48 a pedido do autor. Passemos então ao 19 da pauta, o PL 1340 de 23, de autoria da deputada Gisele Monteiro, que institui o programa extensionista Escola Amiga do Agro, na rede pública estadual de ensino no estado do Rio de Janeiro. O parecer do deputado Vinícius Cozzolino é pela constitucionalidade em discussão. Senhores que aprovam, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Vite da pauta. É o PL 1510 de 23, de autoria do deputado Fred Pacheco, que dispõe sobre a obrigatoriedade de reserva de espaço para divulgação, promoção e ou comercialização de produtos artesanais nas concessões para funcionamento do sistema de transporte aeroviário, aquaviário, metroviário, ferroviário, rodoviário, promovidas pelo Estado do Rio de Janeiro. Parecer do deputado Vinícius Cozzolino é pela constitucionalidade. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. 21 da pauta é o PL 1537. Desculpa, aqui, deputado Mink. Só para elogiar aqui o projeto do deputado Fred Pacheco, porque nós que defendemos sempre esse mercado do artesanato, inclusive na economia solidária, ter espaços que são originários de concessões para a exposição e venda desses produtos é uma forma de fortalecer a economia solidária, no caso, especificamente, os artesãos e artesãs que se dedicam a isso. Então, é muito bom mesmo o projeto. Agradeço ao deputado Mink e também a todos pela aprovação do projeto. É isso. A ideia é fomentar, de fato, essa população que tanto faz pelo nosso estado do Rio de Janeiro. E o que eles querem, de fato, é um espaço para poder desempenhar a sua arte, para poder, de fato, colocar o seu produto. E nós como um Estado responsável nessa situação, precisamos ajudá-los a trabalhar e a incentivar este mercado. Muito obrigado. Vamos ao 21 da pauta. É o PL 1537 de 23, de autoria da deputada Verônica Lima, que institui o programa Jovem Monitor Cultural. O parecer do deputado Cozzolino é pela constitucionalidade. Em discussão, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Encerrado, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. 22 da pauta, já no bloco de constitucionalidade com emenda, legalidade com emenda e juridicidade com emenda, projeto de minha relatoria, é o 22 da pauta, trata-se do PL 3820 de 18, de autoria da deputada Marta Rocha, que dispõe sobre a autorização prévia à realização de eventos no Estado do Rio de Janeiro. Meu parecer é pela constitucionalidade com emendas, concluindo por substitutivo. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. 23 da pauta é o PL 6042 de 22, de autoria do deputado Rosenberg Reis, que altera a Lei Estadual 2242, de 26 de maio de 1994, que autoriza o Poder Executivo a realizar as modalidades de loteria que menciona e dá outras providências. O parecer
original do deputado Dr. Serginho é pela constitucionalidade com emenda, concluindo por substitutivo. Em discussão, não havendo o que queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão, aprovado. 24 da pauta, acho o PL, desculpa, deputado esse, Luiz Paulo. Esse projeto, no plenário, a gente podia tentar ampliá-lo, né, para ser doador de sangue e de órgãos. Né? Perfeito. Bem observado. 24 da pauta, o PL pedir para a assessoria da CCJ aí já botar na lista das alterações de plenário. 24 da pauta. PL 6403, lista essa sob curadoria do deputado Luiz Paulo. 24 da pauta. PL. Eu não tenho cabedal cultural para ser curador. Mas Gabriela tem. Gabriela te assessora nisso. Também. 24 da pauta, 6403-22, de autoria do deputado Dionísio Lins, que dispõe, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, sobre os contratos celebrados entre os entes públicos e as empresas de transportes coletivos de passageiros e da outras providências. Parecer do deputado Dr. Serginho é pela constitucionalidade com emenda. Em discussão. Eu queria... Para discutir, deputado Luiz Paulo. Também pedir vistas, senhor presidente. Porque, olha só, o famoso dispõe, né? Mas... Os contratos de concessão, eles se, a legislação do contrato de concessão deriva do Poder Executivo. E, apesar do mérito da matéria, a gente tem que analisar melhor esta possibilidade, sob o ponto de vista só da forma da constitucionalidade. Por isso que eu estou pedindo vista, porque a emenda aqui do artigo 1º talvez tenha tentado corrigir, porque está botando dos contratos em vigor somente a partir da entrada de vigor da presente lei, não retroage. Mas precisa do exame de outros artigos para que ele possa caminhar. Então, vista somente por uma sessão. Perfeito. Só para analisar essa hipótese. Projeto com vista deferido ao deputado Luiz Paulo, 25 da pauta, o PL 556 de 23, de autoria do deputado Brazão, que autoriza o Poder Executivo a instituir o auxílio especial para os servidores públicos militares do Estado do Rio de Janeiro, ativos, inativos e pensionistas, que sejam pais e ou responsáveis legais por pessoa com deficiência, na forma em que menciona. Parecer é pela constitucionalidade com emendas. Senhor presidente. Em discussão. Para discutir, deputado Luiz Paulo, depois estou inscrito para discutir também. Deputado Luiz Paulo. Olha só. Eu tenho que também pedir vista. O projeto tem um mérito imenso. Mas por que só da área da segurança pública que tiver filho deficiente? E das outras áreas? O princípio da isonomia. Então, claro que tem um mérito imenso, porque nativos pensionistas, que têm uma pessoa sob seu abrigo com deficiência, têm seus custos cotidianos ampliados pelas atenções todas que requer. Mas não pode se restringir a um grupo. Tem que ser mais amplo. Então, eu queria ver também, apesar de ele estar aqui com 5, 6 emendas já feitas pelo relator, que é sempre um relator cuidadoso, deputado Serginho, eu queria também verificar a própria parecer do relator. Eu peço a Vossa Excelência que inclua no seu estudo a análise da indicação legislativa 564 de 22. É um projeto autorizativo, mas que vai justamente nessa questão da dicotomia aí entre autorizativos e indicações. E 564 de 22 é exatamente sobre o mesmo tema. Pedi a Vossa Excelência que. Ah, então seria inclua. Pela anexação. Não, não possível. É anexação, porque não. É uma indicação, mas é o mesmo tema. E aí esbarra, apesar de ser autorizativo, numa potencial
inconstitucionalidade e até uma afronta ao princípio da isonomia, como bem disse o deputado Luiz Paulo. Então, tecnicamente, tem que avaliar com muito cautela, de fato. Presidente, me parabéns, permite? Pela vista. Deputado Carlos Mink. Não, o deputado Luiz Paulo já pediu vista. Vossa Excelência já comentou. Eu também acho o projeto muito pertinente, ainda mais com essa ampliação que, corretamente, o deputado Luiz Paulo propõe para dar uma isonomia. Agora eu pergunto, deputado Luiz Paulo, Vossa Excelência, que é especialista nisso, se isso é possível no regime atual de recuperação, criar esse auxílio especial, ou se teria que haver alguma fonte especial, ou a partir de um determinado prazo? Olha só, deputado Carlos Mink, sob o ponto de vista da CCJ, a nossa análise não fica obstruída pelo regime de recuperação fiscal. Perfeito. A gente tem que dizer se o projeto é constitucional ou não. Nesse caso específico, é autorizativo. Aí o governo vai verificar se cabe, se tem afronta ao regime ou não. Eu me afilio àquela dúvida. Se isso não seria unicamente uma indicação legislativa, se o governo teria autoridade em si de fazê-lo. Mas vou examinar isso com mais detalhe, porque senão parecer seria para anexação à indicação legislativa 564 de 22. Mas também tem a questão da isonomia. Aí a gente analisa todos esses aspectos juntos. Perfeito. 26 da pauta é o PL 575 de 23, de autoria da deputada Gisele Monteiro, que modifica o artigo 215 do Decreto-Lei número 5, de 15 de março de 75. O parecer é pela constitucionalidade com emendas, concluindo por substitutivo. É outra matéria complicada, em discussão. Senhor presidente, eu vou pedir vista novamente, porque quando eu vi o Decreto-Lei 5 de 75, eu não preciso nem avançar que isso é o Código Tributário. E é um decreto-lei que foi derivado da fusão, e a lei complementar de 74, que permitiu a fusão, permitiu que o governador, então nomeado, Floriano Faria Lima, legislasse por decreto-lei. Estávamos em ampla ditadura. Mas há um rol de legislações tributárias que trata do mesmo tema. Inclusive, no que concerne a Caixa Postal Eletrônica, já teve projeto executivo, projeto da deputada Marta Rocha, e ela foi buscar o apoio lá no decreto-lei, não verificando todas as legislações posteriores que aconteceram. Então, a gente precisa ver essa questão da possibilidade de prejudicabilidade. Lembrando que, a partir da Constituição de 88, os decretos-leis se incorporaram ao ordenamento como lei ordinária. Portanto, numa primeira análise, passível de deputados alterar. Sim. Mas muito meritória e prudente à vista de Vossa Excelência, ao qual me filio. Inclusive, deputado, vamos estar agora meio-dia, possivelmente será discutido, já me preparei. Não é só decreto-lei que foi absorvida pela Constituição de 89, sim. Alguns foram até pela de 75, quando eram legislações dos dois estados anteriores, mas de 89 e a carta de 88 também. O caso mais claro é o CODIGERJE, o Código do Judiciário. De Organização Judiciária. Não é um decreto-lei, é uma resolução do órgão especial. Perfeito. E que, como foi acatado pela Constituição de 89, para você modificá-lo, tem que fazer o projeto de lei. Uma anomalia, e eu já cobrei diversos presidentes do Tribunal de Justiça, por que os senhores não mandam um projeto de lei modificando o CODIGERJE inteiro? Só que tem que ter uma briga lá dentro, os diversos segmentos tão grandes que ninguém quer mexer no CODIGERJE como um todo, só pedacinho em pedacinho. E se você tem dois aqui na pauta. Perfeito. Na pauta não, dois. Vai hoje, ser na discussão de hoje do colégio. Se Vossa Excelência me permitir uma parte, a própria Constituição Federal de 88 faz a menção, por óbvio,
que as alterações no, na, na organização. Tem que ser por lei. Tem que ser por lei, mensagem originária do Poder Judiciário. E aí, e aí nem sempre, senhor presidente, nem sempre, eu vou discutir isso lá, tem uma nuance. O Poder Judiciário, ele pode ter a origem dos projetos dele quando se trata da organização do judiciário. Quando se trata de custas, emolumentos, isso é tributo. Competência, ele não tem competência. Quem tem competência é o executivo e o legislativo. Mas, no governo Garotinho, os constitucionalistas da época tiveram uma visão jurídica boa e correta de superar o problema. A lei que criou a tabela de custo de emolumento de 99, se eu não me engano, é 3.240, por aí, a mensagem veio assinada pelo desembargador Manes, que era o presidente do CJ, e pelo governador Garotinho. Por quê? O Manes está assinando a jurisdição dele de legislar o início de leis da sua organização. E o governador, na questão específica. Chefe do Poder Executivo legislando sobre a matéria. Só que tem que a gente, no tempo, acrescentou uma questão a mais. Pode vir assinado pelo presidente do TJ e pelo governador. Ou pelo presidente do TJ e o presidente da Assembleia Legislativa. Então, esse tema vai estar lá, já estou adiantando, porque exatamente vou levantar. Você tem dois projetos que tocam nisso. Eu aproveito o ensejo, que é uma matéria que eu próprio tenho iniciativa nesse sentido, deputado Mink, deputado Luiz Paulo, deputado Fred, que é a questão do Tribunal de Contas do Estado. A gente tem ali o órgão instrutivo, que hoje tem feito, às vezes, do Ministério Público de Contas, muitas vezes deixando os conselheiros numa situação embaraçosa, com um prazo exíguo para a tomada de decisões, além de outras matérias que diz respeito ao processo judicial no âmbito do Tribunal de Contas. Há uma grande dúvida, de fato, sobre competência, se nós, como é um órgão vinculado, apesar de ter autonomia administrativa e financeira, e independência, apesar de ser mas é um órgão vinculado ao legislativo. As alterações ou proposições legislativas no sentido de instituir um regramento próprio, um código de processo de contas estadual, como tem em outros estados da federação, seria competência do presidente do TCE ou do Poder Legislativo? Deputado Amorim, por favor. Deputado Luiz Paulo. Essa matéria, no meu entendimento, é matéria vencida contra a gente, porque eu e o deputado Paulo Melo fizemos um projeto de lei mexendo na lei orgânica do Tribunal de Contas. Foi aprovado por ampla maioria, o projeto era justíssimo. A ATRICOM, que é a Associação dos Tribunais de Contas do Brasil, entraram com uma ação direta de inconstitucionalidade do Supremo. E nós perdemos. E por que perdemos? O Supremo foi buscar o início de tudo. A lei orgânica do TCU teve origem no TCU e não no Congresso Nacional. Então, nós perdemos por causa disso. Eu, particularmente, achava que ambos tinham competência. Perfeito. Porque o tribunal não é subordinado. O tribunal, ele... acessório, né? Assessora, mas ele é absolutamente independente naquilo que a gente chama o controle externo do Poder Executivo. Mas ele é absolutamente independente. Então, entendia eu que ambos podiam. Mas não foi esse o entendimento. Me feri o entendimento de Vossa Excelência, 100%. Mas não foi o entendimento do Supremo naquela oportunidade. E ainda trago um novo elemento para a discussão, que são os temas relacionados a normas gerais de direito. Que aí, nesse caso, a competência é nossa, Poder Legislativo. São normas gerais de direito e a competência do Poder Legislativo. Que muitas das matérias que são... previstas na lei orgânica são normas gerais de direito. Agora, só me perdoe fazer um comentário. Olha só. Eu tenho dado aula de controle externo legislativo na escola legislativa. A gente já fez esse debate profundo sobre o Ministério Público de Contas.
apesar de haver um movimento nacional querendo que o Ministério Público de Contas seja um órgão independente, ele não o é. Ele é uma instituição do Tribunal de Contas. Perfeito. Ponto. Ele é uma instituição do Tribunal de Contas. Ele não está atrelado ao Ministério Público Estadual. É um concurso público à parte, que quem abre o concurso é o Tribunal de Contas. Por via de consequência, nessa questão de prazo, o próprio Tribunal de Contas, ou na sua lei orgânica, ou no seu regimento interno, pode definir os prazos internos. Você está entendendo? Porque não é um órgão independente. Não é como nós aqui mandamos um processo para o Ministério Público e ele vai responder quando ele quiser e bem entender. Não está dentro da organização. Eu acho que isso é uma questão regimental ou, no máximo, da lei orgânica do Tribunal de Contas. Perfeito. Eu digo que, além dessa questão que adentra a competência do Ministério Público de Contas, do órgão instrutivo, há outras questões como garantia de recursos, o que dá uma segurança jurídica ao jurisdicionado, seja a prefeitura, o poder executivo estadual, o governo do estado, ou até mesmo as empresas, né, os que são sujeitos ativos ou passivos nas demandas junto ao TCE, gera uma segurança jurídica maior, a previsibilidade de que recursos, e aí usa por analogia o CPC, na maioria das vezes. Então, acho que é indispensável que tenhamos aqui um código de processual de contas, mas fica a dúvida sobre a competência. E me filio à tese do deputado Luiz Paulo, e se for do aval do presidente, considero que, inclusive, possa ser um motivador para reabrir a discussão junto ao STF, face à nossa competência, porque tenho dúvida se a lei orgânica lá nasce no âmbito do próprio TCE, como no TCU, ou se foi originária da Assembleia, o que já desmonta a tese do próprio STF. A lei orgânica daqui foi oriunda do TCE. Do TCE também, por isso a mesma lógica do TCU. Mas, enfim, acho que é importante avançarmos nessa discussão. Desculpe essa discussão, mas eu considerei oportuna pela fala anterior do deputado Luiz Paulo. Passo ao 27 da pauta. Projetos de relatoria do deputado Filipinho Raves, projeto 626722, de autoria do deputado Rodrigo Amorim, que declara patrimônio cultural e material do Estado do Rio de Janeiro, o samba de caboclo e dá outras providências. Para aparecer, deputado Filipinho Raves. Juridicidade com emenda, presidente. Em discussão, não havendo que queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, 28 da pauta, PL 682/23, de autoria do deputado Brazão, que institui a campanha permanente de orientação com ações preventivas, conscientização da depressão, transtorno de ansiedade e síndrome do pânico. Para aparecer, deputado Filipinho Raves. Constitucionalidade com emenda. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. 29 da pauta, PL 712/23, de autoria do deputado professor Josemar, que dispõe sobre a instituição da campanha Abril Laranja no referido mês, a fim de realizar ações de conscientização e atividades de prevenção contra a crueldade aos animais. Para aparecer, deputado Filipinho Raves. Meu parecer pela juridicidade com emendas, presidente. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Senhores que, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Projeto 30 da pauta, projeto de relatoria do deputado Fred Pacheco, é o PL 1754-19, de autoria do deputado Rodrigo Amorim, que declara o espaço público margem a orla das praias localizadas no estado do Rio de Janeiro, mais conhecido como Calçadão, como área de interesse turístico, e dá outras providências. Para aparecer, deputado Fred Pacheco. Meu parecer é pela constitucionalidade com emenda. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. 31 da pauta, o PL 3757-21, de autoria do deputado Márcio Canella, que torna obrigatória a manutenção de exemplar do Código de Defesa do Consumidor na linguagem Braille nos estabelecimentos comerciais do Estado do Rio de Janeiro. Para aparecer, deputado Fred Pacheco. Pela constitucionalidade com emendas. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. PL 32 da pauta. Desculpa, deputado Luiz Paulo. Queria fazer uma solicitação, Vossa Excelência. Pois não, deputado Luiz Paulo. Eu vou me retirar por causa da reunião das 12. E eu queria pedir vista, caso Vossa Excelência chegue lá, ao 35 e ao 54. Então, chamo os trabalhos à ordem para
chamar os projetos 35 e 54 e deferir a vista ao gabinete do deputado Luiz Paulo. Agradeço a presença de Vossa Excelência. Projetos 35 e 54 retirados com vista para o gabinete do deputado Luiz Paulo. Vamos avançar nos próximos 8 minutos aí, depois votar em bloco as inconstitucionalidades e as anexações. Mas quero chamar o projeto 32, que é o PL 460 de 23, de autoria do deputado Daniel Librelon, que institui a campanha de conscientização e incentivo ao diagnóstico e tratamento do transtorno de processamento sensorial, TPS, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, para aparecer deputado Fred Pacheco. Aparecer pela constitucionalidade com a emenda. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, 33 da pauta. É o PL 1445 de 23, de autoria dos deputados Munir Neto e Filipinho Raves, que cria o programa Sorriso Saudável na Terceira Idade para pessoas idosas residentes em clínicas e residências geriátricas, instituições de longa permanência, casas-lares ou similares. Para aparecer, deputado Fred Pacheco. Pela constitucionalidade com emenda. Em discussão? Presidente. Pois não, para discutir, deputado rapidinho, Felipe Ramos. Eu sei que o tempo está corrido. Queria agradecer, Fred, pela tua relatoria. Obrigado, meu irmão. Isso é um projeto que eu sou coautor do Munir, que visa, é um programa que visa a parte odontológica dos nossos idosos. E é um projeto de muita importância, porque só esses idosos aí que estão em casas, em asilos, sabe a dificuldade e necessidade que eles têm para poder ter um tratamento odontológico. Então, Fred, queria te agradecer. Obrigado e valeu, presidente. Presidente, rapidinho deputado aqui. Carlos Mink. Também, sabendo do tempo, queria, então, elogiar os deputados Munir Neto e o nosso companheiro do CCJ, Filipinho Raves, porque isso realmente é muito mais importante, deputado Filipinho Raves, do que as pessoas pensam. No Brasil, a assistência odontológica é tão cara e inacessível que, para os pobres, geralmente, é arrancar o dente. E os especialistas em odontologia dizem que a boca é um campo de entrada de vários tipos de infecção para o organismo todo. Então, você está não só vendo a saúde bucal, mas vendo a saúde no seu conjunto e a dignidade. Vossa Excelência está de parabéns. E, presidente, esse projeto tramitando vai nas temáticas também, nas comissões temáticas, e no plenário sendo aprovado, você é o primeiro aí no secretário de saúde, doutor Luizinho, para poder ver o melhor tratamento, a melhor condição para os nossos idosos no estado do Rio de Janeiro. Então, acho que é um projeto de bastante relevância aí, que vai somar muito aí com a saúde total aí dos nossos idosos aqui no nosso estado do Rio de Janeiro. Perfeito, parabéns. Não sei se declaramos já a votação, já encerrou a votação, está em discussão, então não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, parabéns, deputado Filipinho Raves. 34 da pauta, projeto de relatoria, deputado Guilherme Delaroli, é o PL 1188 de 23, de autoria do deputado Rosenberg Reis, que dispõe sobre a implantação do Programa Estadual de Integração na Segurança Pública PROEIS, carga segura no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Para aparecer, deputado Guilherme Delaroli. Senhor presidente, pela constitucionalidade com emendas. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, 35 da pauta, projeto de relatoria, deputada Verônica Lima, o PL 6362 de 22, projeto com vistas para o deputado Luiz Paulo. Passo ao 36 da pauta, é o PL 1190 de 23, da deputada Élica Takimoto, que declara o Bloco de Carnaval Orquestra Voadora como patrimônio imaterial, histórico e cultural do Estado do Rio de Janeiro. PL 1190 de 23, parecer pela constitucionalidade com emendas. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. 37 da pauta, o PL 1290 de 23, de autoria da deputada Marina do MST, que declara como patrimônio cultural e material do Estado do Rio de Janeiro o Armazém do Campo Rio. Parecer pela constitucionalidade com emenda. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, 38 da pauta, PL 1308 de 23, de autoria da deputada Dani Balbi, que declara a Feira de Oborós como patrimônio cultural e material do Estado do Rio de Janeiro, retirado para ordem do dia no plenário, sem parecer da CCJ. Foi votado ontem. Foi votado ontem.
Agora, o projeto número 39, ele foi retirado pelo deputado Flávio Serafini e ele faz parte do bloco das inconstitucionalidades. Vou pedir permissão e submeter ao plenário a possibilidade de votação em bloco das inconstitucionalidades, que vai justamente do PL 40 da pauta até o PL 48 da pauta. Presidente, eu vou pedir para o 43 vista. 43 vista definida. Pedido da deputada Érica. Parecer com vista para o deputado Mink. Espera aí, deixa eu ver aqui mais um aqui. O 47 também. 47. Então, votaremos em bloco o 40 a 46, excetuando o projeto 43 com pedido de vista para o deputado Carlos Mink. E o 47, o 40 a 46 menos o 43 e o 47 também. Então, o plenário que aprova a votação em bloco, permaneceu como estão, aprovada a votação em bloco. Projetos em discussão, senhores deputados que queiram discutir, apresentar voto divergente ou pedir vista, permaneçam como estão, podem se manifestar, não havendo quem queira discutir. Em votação, senhores que aprovam os relatórios originais, permaneçam como estão, aprovados os relatórios originais pela inconstitucionalidade. Passemos então ao bloco de projetos pela anexação, que vai do projeto item 49 da pauta até o projeto 55 da pauta. Senhores que aprovam a votação em bloco, permaneçam como estão. Aprovada a votação em bloco. Senhores que queiram discutir os relatórios originais, apresentar voto divergente ou pedir vista, não havendo quem queira discutir, tem vista já requerida no 54. Então, excetuando do bloco de votação, 54. Encerrada a discussão, senhores que aprovam os pareceres originais, permaneçam como estão, excetuando 54, aprovados os relatórios originais, deputado Filipinho Raves. Presidente, rapidinho, só para poder, não sei se foi confirmado aí, mas eu acho que o deputado Carlos BNH tirou o projeto dele, retirou de pauta, o do 48. Está retirado de pauta, tá, que eu não... a gente não cantou, está retirado de pauta. Projeto de autoria do deputado Carlinhos BNH, o 48, foi retirado de pauta. Passemos, então, ao bloco das prejudicabilidades, que vai do 56 até o item 62 da pauta. Senhores que aprovam a votação em bloco dos referidos projetos, permaneçam como estão. Aprovada a votação em bloco. Senhores deputados que queiram fazer voto divergente, pedir vista ou apresentar ou discutir a matéria, em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os pareceres originais. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Bem, eu vou, na próxima pauta, trazer aqui as nossas súmulas para dar ciência a todos, que serão a súmula de número 10, a súmula de número 16, com base nas decisões nossas aqui na casa. Trago a vista de todos na próxima sessão e a divulgação de todos. Deputado Carlos Mink. Só para pedir para Vossa Excelência, se for possível, incluir na próxima pauta um projeto meu que estava na relatoria da deputada Verônica, que ela já devolveu com emendas, que é sobre a questão do ensino ligado a notícias falsas, um projeto inspirado na Finlândia. Pedir que Vossa Excelência depois passe para o CCJ o número definido a inclusão da pauta. Tá bom. Aproveito o ensejo de Vossa Excelência, como estava com vista para o gabinete da deputada Verônica, a gente está naquela linha de fazer extraordinárias, junto às sessões ordinárias, fazer uma sessão extraordinária só dos projetos que estão com vistas parados nos gabinetes ou retirados de pauta por algum motivo. Então, regressá-los à pauta, pedir o esforço da CCJ para a gente fazer uma sessão extraordinária nesse sentido. Agradeço a presença de todas. Muito bem-vindo, deputado Alan, membro da nossa CCJ, membro suplente da CCJ. Participe quando queira. Parabéns pelo projeto aprovado. Obrigado a todos. Está encerrada a sessão. Fiquem com Deus. Até alguns minutos no Colégio de Líderes.